nome do Cifaz Fisco, nosso parceiro de primeira hora, me encontro aqui na Assembleia Legislativa e é sempre um prazer conversar com o Nadir Gonçalves Júnior, ele que é o presidente do Sinffaz Fisco, que já tem explicado durante todo esse ano. E aproveitando aqui a árvore de Natal aqui, mostra ali, desejando aí um Feliz Natal a todos os parceiros, não só aqui da Band, mas também vocês que são hoje um sindicato que engloba quantos associados? 3.000 aproximadamente. 3.000. Aproveita aí, antes da gente falar o que a gente está fazendo aqui na Assembleia, para dar esse voto aí de Feliz Natal. Aí pra... Então, gostaria muito, né, de, nesse final de ano aí, desejar um Feliz Natal, né, um próspero ano novo para todos os fiscais fazendários de Minas Gerais, gestores e auditores, e que em 2016 possamos ter dias melhores. Dias melhores com transparência em prol do próprio amigo ali da cadeira, não é isso? Né? Com certeza. Inclusive, nós estamos aqui hoje, né, nesse fórum que discute alternativas, né, para o Brasil, para o futuro do Brasil. E nós, como parceiro, né, das entidades, dos movimentos sociais, não poderíamos deixar de estar aqui presente. Nós estamos acreditados também no lançamento da publicação Por um Brasil Justo e Democrático, Mudar para Sair da Crise, Alternativas para o Brasil Voltar a Crescer. É um movimento suprapartidário e que tem tudo a ver exatamente com frentes que vocês fazem em prol de associar, dando apoio, dando força a sindicatos, a partidos suprapartidários, mas que trabalham para um Brasil melhor. Né? Não, com certeza. O Sinffaz Fisco já tem levantado essa bandeira há bastante tempo. Os sindicatos do fisco, né, têm muito a contribuir porque conhecem, né, a máquina governamental por dentro. E esses dados só terão algum interesse se for utilizado para o bem da sociedade. E é nesse sentido que o Sinffaz Fisco sempre está presente, para trazer subsídios para que os movimentos sociais e a sociedade possa trabalhar para a melhoria do nosso Brasil como um todo. Temos um novo diretor que chegou para somar conteúdo. Quem que é ele? Vem cá, vem cá, vem. Quem que é ele? Sim, esse é o nosso novo diretor de comunicação, né, o auditor fiscal João Batista, né, que trabalhava na Delegacia Fiscal de Contagem. É uma satisfação muito grande para nós recebê-lo no Sinffaz Fisco. Ô João, você vem somar conteúdo, como eu disse aqui, agregando para esse trabalho, que é um trabalho não só que visa vocês sindicalizados, vocês gestores aí, mas ele também tem, ele visa também, mais do que o nosso telespectador, ele bate, ele chega exatamente naquele que consome, naquele que paga seus tributos, não? Exatamente. A gente está aqui participando desse evento, né, um movimento social para um Brasil mais justo e democrático. E pegando um gancho, trazendo para Minas Gerais, que vive uma crise sem precedente financeira e orçamentária, a gente tem que mudar esse modelo econômico que aqui está. E com um bom Natal também, né? Um bom Natal para todos aí. É a esperança que a gente tem. É, sem dúvida nenhuma. Vamos fazer desse Brasil um país de todos. Parabéns, bom Natal, boas festas para vocês e todos os associados aí. Obrigado pela parceria aí também. Obrigadão. Muito obrigado, Paulo Navarro. Por um Brasil justo e democrático. Nosso Rogério Correia, aqui na Assembleia, e o Adelmo Carneiro, deputado federal estadual aqui. Bem, esse evento agrega o quê para a discussão do Brasil democrático, para dias melhores, né? Justo e democrático. A ideia é regimentar economistas, movimento social, em torno de um Brasil que retome o crescimento. O ajuste fiscal, isso que era para combater a inflação e, com isso, ao combater a inflação, criar as condições para um novo desenvolvimento posterior. Mas, na verdade, isso não surtiu resultado e tem aumentado o desemprego e levado a pontos preocupantes, inclusive a perdas que foram acumuladas nos últimos 12 anos, especialmente do governo Lula e do governo Dilma. Então, agora é preciso pensar como retomar o crescimento, diminuir a taxa de juros, gerar emprego e, a partir dessa retomada de crescimento e desenvolvimento no Brasil, abandonar a política de ajuste, taxar as grandes fortunas e fazer com que o Brasil tenha recurso para romper essa crise através do crescimento do próprio mercado interno. Adel, é diagnóstico e receita. Você endossa? Eu imagino que, mais do que uma receita, para nós fazermos o Brasil democrático, construirmos o Brasil democrático, o que nós precisamos é a efetiva participação da sociedade. Dialogar com a sociedade, escutar a sociedade e fazer junto, enfrentar juntos os desafios com a sociedade, no sentido de superar as práticas injustas. O Brasil é um país profundamente injusto. Apesar das suas riquezas minerais, da água, do solo fértil, das potencialidades humanas, quase tudo está concentrado nas mãos de poucos. E nós estamos aprendendo cada vez mais que a concentração de riqueza nas mãos de poucos não ajuda a todos. Então, é preciso que essas riquezas possam ser compartilhadas. E para serem bem compartilhadas, é muito importante que as pessoas possam entender essa realidade. Já lá dizia o Guimarães Rosa que é mais fácil obedecer do que entender. E nós entendemos que para fazer o Brasil justo, participativo e democrático, é preciso compartilhar conhecimento. É preciso investir de tal forma que cada ser humano, cada cidadão tenha a oportunidade de usufruir dos bens das conquistas humanas, dos avanços tecnológicos, científicos e das potencialidades da nossa terra. A reunião é para isso, é para nós entendermos melhor o Brasil e, entendendo melhor, construir justiça e promover a democracia. Muito obrigado, cara. Prazerão. Esse é um documento que tem quase 200 páginas e foi realizado com várias mãos, né? Cerca de 200 estudiosos, intelectuais, professores, gestores participaram de sua construção. E esse documento vem sendo apresentado em diferentes cidades do Brasil, como aqui agora em Belo Horizonte, cujo objetivo é de divulgar as ideias, as diretrizes, para ampliar o debate público nacional, visando apresentar uma alternativa à política econômica atual. Então, o documento ele tem respostas ao problema da recessão ao qual nós estamos vivendo hoje, que tem tido resultados bastante negativos para a população, com o aumento do desemprego, o aumento da pobreza. E, de outro lado, também o documento apresenta diretrizes para o longo prazo do Brasil, uma construção de um projeto nacional que oriente para onde o Brasil deve ir, né? Do ponto de vista se deve ou não reindustrialização. O documento defende que o Brasil precisa reindustrializar, voltar a ter indústrias fortes, mas indústrias que sejam favoráveis à sustentação do meio ambiente. O documento também defende uma reformulação do Estado brasileiro, que ele possa ser mais adequado às exigências nacionais, e o documento também faz menção à necessidade do Brasil destravar os investimentos, né, para ampliar a infraestrutura brasileira, para melhorar a qualidade de vida dos brasileiros, sobretudo os que moram nas cidades. O documento por um Brasil justo e democrático é extremamente importante, um debate em torno desse documento, para que a gente possa discutir novas políticas no sentido de garantir um maior desenvolvimento por nosso país. Contrapor a outros documentos, a outras propostas que tem no país hoje, que no nosso ver, ela não contribui para um desenvolvimento, diminui as políticas sociais, traz ameaça aos trabalhadores com retirada de direito, e nós precisamos estar na mão no sentido de garantir um desenvolvimento muito maior, para a gente poder melhorar, cada dia que passa, a condição de vida de cada cidadã brasileira. E o documento Brasil Justo e Solidário e Democrático, ele traz essas preocupações. Por isso que nós estamos aqui hoje, a Assembleia Legislativa, através da Comissão de Trabalho, trazendo aqui pessoas, autoridades, para poder falar sobre o documento, para que a gente possa discutir com o povo mineiro, discutir com lideranças a importância desse projeto para que a gente possa ganhar um novo rumo na economia do Brasil.